A Rádio Nacional apresenta Poronga, Terçado e Coragem. Uma novela original de Amaral Gurgel. A cada capítulo, uma nova aventura. O que o dia reserva para nossos personagens na floresta amazônica? Aparecer amanhã cedo, sairemos perguntando pelas casas aqui de perto. O homem bravo não tá aí? Lurema! Onde é que tu tava, bichinha? Na sala da pia, pra cá de roupa. Então vem cá, deixa-me ver essa roupinha. Calça comprida, camisa, tá bonita, hein? Você que não tá bonita. A roupa de menino. É sim, tu ficas parecendo um curumim. Mas olha, se não falasses, ninguém notaria, não é mesmo, Isabel? Ah, é que hoje homem e mulher se veste parecido, né? Ó, eu também tô de calça comprida. Mas não tem que pensar nem botão na frente. É, trocaste de roupa, mas tu esqueceu de pentear os cabelos. Isabel, você dá um jeito nos cabelos da Jurema? E vou limpar essa carinha também, que já tá toda suja. Vem, dispõe, moça. Ué, depois de quê? Sabor café no bule. Acho que vou jogar fora, não é mesmo? Tu queres tomar café? Já que tá oferecendo. Mas é que tá frio. A Isabel vai esquentar um pouco de leite. Leite com café é bom, não achas? Não tô acostumada com leite. Tomei hoje cedo que a senhora deu. E fez mal? Não. Gostei. Gostei muito. Mas, dona, eu te pego uma laranja. Acho que faz mal. Não, que isso. Não faz nenhum mal. É uma crendice boba de que leite com frutas faz mal. Que bom. Ô, Isabel, saca também umas bolachas. Tá bom. Eu vou me panturrar. Nem vou precisar jantar. É, eu sei. Até a hora do jantar sentirás fome outra vez. Só que aí eu não tomo aqui. Não? Por quê? Bom, eu tenho que ir pra casa da tia. Tava em casa, Luiz. Agora é só pegar a trilha. Queres que eu te acompanhe até lá? Não é preciso. A menos que aceites um cafezinho. Não, obrigado. Falei porque tá escurecendo. Compadre, desculpe a trabalheira que lhe dei. Trabalho nenhum, Luiz. Eu só tô com pressa de voltar porque acho que a Diluz está preocupada com o desaparecimento da menina, não sabe? Ah, é, a Jurema. É. Ela voltará. Eu acho que a menina é uma grande mentirosa, sabe, Luiz? Eu não tenho nenhum seringueiro com o nome de Indalécio. Bom, mas esse deve ser realmente o nome do avô, pois embora com muita imaginação, se estivesse mentindo, diria um nome mais comum, como arrumou Maria para a tia, que provavelmente não existe. Ah, se a menina estiver fugindo, vai dar problema. Ela deve ter sido muito maltratada. Tu viste a reação que teve quando a seguraste, né? Eu não entendo que algumas vezes ela fala como gente grande. Um amigo meu, que é médico, certa vez me falou que as crianças, quando ficam muito tempo doentes, quase sem esperança de cura, desenvolve a inteligência muito acima da sua idade. É, mas a pequena não me pareceu doente, não. O medo constante pode se tornar uma doença. Ah, medo de quê, homem? Se um homem feito como eu, às vezes, sente medo destes matos, como uma criança abandonada não iria sentir? Ela nasceu e foi criada aqui, Luiz. Ela sente medo dos homens, Beto. Contou-me que estava viajando na canoa de um velho que fugiu porque o velho dizia bobagens e queria que ela bebesse. Um diabo desse eu mataria sem piedade. Ela fala também de um casal. Os dois a maltratavam. Mas o seu medo maior é do homem. Ah, e que achas que poderíamos fazer com uma gatinha do mato como essa, hein? Será preciso paciência, muito amor e carinho para que ela volte a se sentir segura. Eu acho que o melhor é levá-la até uma cidade onde o juiz poderá dar ela para uma família criar. Juiz só na comarca. No município vais encontrar mesmo um delegado, o que irá aumentar o medo. E logo aparecerá alguém disposto a aceitar a menina pensando no trabalho que ela poderá dar. E estará dando um destino triste a essa criança. Será mais uma se prostituindo mais tarde. Para o diabo com as suas ideias, Luiz. Oh, gente, eu não sou juiz de menores, nem tenho que olhar filhos alheios que foram abandonados. Oh, se te preocupas tanto com a menina, não sabe? Traz ela pra cá. Tu crias. Se tens paciência até com o macaco ficou sem mãe, Tu sabes que não posso fazer isso. Ah, e pode, não pode, não pode. Se jogas a pequena pra cima de mim, não é? Não, bicho brabo. É, não é à toa que a pequena te chama de homem brabo. Deixa que Dona Deluz resolva o caso. Ela saberá como fazer. Diacho. Desde que tu apareceste por aqui, só tens me arrumado problema, Luiz. Qualquer dia eu fico de saco cheio e te expulso daqui, sabe? Se vais me expulsar, leva-me de volta aqui no barranco, posso arrumar passagem para outro lugar. Ah, e ainda ri sem vergonha. E toda essa tua zanga, não é pra gente rir? Claro que não. Toma teu rumo que eu vou pra casa cuidar da minha vida. Muito obrigado e boa viagem. Enfezada. Enfezada é outra coisa, Luiz.
Eu não sou barqueiro para estar te buscando e te trazendo de volta, não. Precisa de uma canoa, não sabe? Eu sei disso. Só não sei com quantos paus se faz uma canoa. É com um tronco só. Com aquele ali adiante. Ah, eu não terei coragem. Não creio que tenha forças para derrubar uma árvore centenária como aquela. Deve ser mais velha que tua avó. Que a tua! Oh. Ai, homem brabo! A Jurema tomou café com leite, comeu mandioca e depois desapareceu. É, mas daqui a pouco estará de volta. Gato não é adotado. Ele é que escolhe a casa, se mete lá dentro e resolve. Esta casa é minha. Esta é a minha gente. Eu acho que a Jurema não vai voltar. Pelo menos hoje. Por que dizes isso? Eu passei agora na cozinha e a bandeja onde está a mandioca frita tinha um rombo. Ela roubou a mandioca. Não roubou, furtou. Ah, ódio, não é a mesma coisa, não, pois? Não, Isabel. Roubo, a gente imagina logo violência. E tirar uma coisa sem consentimento do dono é furto. É uma palavra menos forte. E nem vamos dizer que ela furtou, coitada. Acostumada a sentir fome, levou sem pedir, tá bom? É seu Bento. Ih, tá vindo com uma cara. Ih, deve ser cara de homem brabo. Estamos apresentando Poronga, Terçado e Coragem. Diacho! É, o que está acontecendo, Beto? Ah, estou de manga curta, os carapanã querendo chupar o meu sangue. E a gata do mato, hein? Esteve aqui, tomou café e desapareceu. Nossa casa agora virou casa de pensão. Pior que come e não paga, né? Ah, deixa de ridicar a comida, Beto. Não é pelo dinheiro, que graças a Deus comida que não falta nesta casa. Mas é pela preocupação. Mas que preocupação, homem? Uma punhantã que a gente não sabe quem é, de onde veio e que além de tudo tem medo de mim. Não vai com a minha cara. Ela sumiu mais uma vez. Não conte comigo pra campear, danadinha. Ninguém tá te pedindo isso. A Isabel, onde está? Ela, quando te viu esbravejando, dizendo que a casa virou pensão, ela saiu pro terreiro. Oh, mas eu não falei dela, e nem pra ela, né? Eu sei, reclamaste da menina. A pobrezinha que procura não incomodar ninguém. A minha ela incomoda. Tá sempre fugindo de mim. Se pode de ti, como pode te aborrecer? Me botou apelido. Homem brabo. Te chamar de homem não é apelido. E tu não estás esbravejando? Por que discuti com o Luiz? Gostou do nome que a menina me botou? Eu nem sei como lhe dei um tranco. Brabo é ele. O Luiz se zangou contigo? Não, ele só ficou rindo. Eu tô dizendo que ele que é seringueiro brabo. Ainda não sabe cortar seringa, nem sabe viver no mato. Bom, mas o que foi que ele te fez para voltares assim tão irritado? Acha que eu não devo levar a menina e entregar ao delegado? Mas claro que não, ela não é criminosa. Tá fugida de casa. É preciso procurar a gente dela. Se tu que moras aqui, conheces todos os seringueiros, não foi capaz de encontrar, que poderá fazer um delegado? Não sei, nem me interessa. Não encontrarás os responsáveis pela criança e irá entregá-la a qualquer um para que tome conta dela. Foi isso mesmo que o Luiz disse. É, e garrou a querer adivinhar o futuro. Que ela iria para alguém que só havia de querer o trabalho, que a espancaria, que não lhe daria estudo, não sei o que mais, não sei o que mais. Olha, ele chegou a dizer que ela se torna mulher e vai rolar de del em del. E que eu sou o responsável. Imagine eu responsável, eu não paria criança, gente. Claro que não. Do contrário, estaríamos ganhando rios de dinheiro exibindo pelo mundo o homem-mãe. Ah, até tudo, Lilo. Olha o que dizer, sabe? Eu sei, eu sei. O que não quer dizer responsabilidade. Ah, Beto, vai tomar um banho para te acalmar e depois vem jantar. É, melhor mesmo. Vou dar uma abraçada no igarapé. Bem que não queria gostar. Ih, homem. Isabel, quero te pedir desculpa, sabe? O que falei hoje não foi contigo, não. Eu sei, meu. O desgramado Luiz é que me irritou. Um pintor fantasiado seringueiro. Só a mim pode acontecer uma coisa destas. Onde está o retrato que ele fez do Robertinho de Lourdes? Tá aí na parede, às tuas costas. Ah. A gente tem que reconhecer que ele é um pintor de mão cheia. Tá muito bom. É, foi o melhor presente que podia nos dar. Adulador de uma figa. Só quis agradar a gente. Claro que foi para nos agradar. Tá pensando que não vou reclamar se não produzir o que deve? Mas ele que tira o cavalo da chuva, viu? Ainda não passou a brabeza, seu Beto? Não fala assim não, Isabel. Brabo é palavra proibida nesta casa.
Mais um pouco de feijão, hein, Beto? Não, tô satisfeito. Tu não comeste nada, homem. E achas que eu posso ter apetite se tô pensando naquela danadinha aí onde só Deus sabe e sentindo fome? Bom, eu garanto que ela não tá com fome, seu Beto. Eu dei bastante comida pra ela. Sim, mas onde irá dormir? Isso não é da tua conta, não é tua filha. Mas eu sou humano, mulher. Então pega ela pro senhor. Pegar como? A gente não sabe onde ela tá. E depois criança não é filhote que cai do ninho e a gente traz pra casa, não. Ela deve ter pais, parentes, responsáveis. Sim, deve ter. Além de tudo, ela não gosta de mim, não. Ela ficou com medo quando foi surpreendida no barracão do depósito. Mas com carinho, com o tempo, né? Olha aqui, Dilúvio, se eu quisesse ser domador de fera, ia trabalhar no circo, viu? A gente vai dormir, Pancho? Nem 9 horas da noite, gente. Mas a chuva assustou a gente e nós não vamos dar espetáculo. Amanhã, segunda-feira, podemos dormir até tarde. Não, sim, nada disso. Que amanhã às 6 horas vai o barco que o Alex mandou para levar ao circo. E nós vamos com ele. E que espécie de barco é? Uma chata. Ou esperavas que fosse um navio de luxo? Mais uma viagem debaixo de sol, sentada sobre caixotes e cordas e sem comida. Olha, essa menina, pra mim tá tudo bem, né? Eu, não sendo pra ir a pé ou nadando, tá tudo muito bom. Eu vou conhecer Belém. Nós vamos pra Bragança. Mas tá perto de Belém, não tá? Eu tô com pressa de poder ir visitar o Rafa, não sabe? Mas não será amanhã nem depois. A verdade é que durante esses dias todos temos trabalhado com pensamento nele. Mas ele já tá fora de perigo. Agora é levar algum dinheiro pra quando ele tiver alto e procurar a gente. E depois dessa experiência que teve, será que vai ao nosso encontro? Ele vai sim, que ele quer chegar no São Paulo. Bom dia, Dilúvio. Oi, Isabel. Acordou tarde hoje, é? Só consegui dormir quando já estava clareando. Pensando na Jurema. Eu também não dormi direito e nem o Beto tampouco. Pelo menos a gente soubesse que ela tá bem. Tá bem, sim. É que tu sabe. É que eu levantei-me muito cedo. Eu estava disposta a ir procurar a menina. Mas ao sair, eu não sei por que eu cismei de olhar na casa de farinha. E ela estava lá? Ainda está dormindo sobre a torradeira. Sono calmo, gostoso, como só as crianças têm. Então eu vou acordar. Não, Isabel. Ela pode se assustar. Nós vamos fingir que não sabemos que ela dormiu aqui, entende? Se ela desconfiar que já descobrimos que está mentindo, ela é capaz de fugir daqui. Pelo visto, não tem para onde ir. O que é que a gente vai fazer? Vamos fingir que acreditamos na desculpa que ela inventar. Ela tomará o café, irá desaparecer novamente. E na hora do almoço volta, né? Isso mesmo. Faremos com ela o mesmo que o pequeno príncipe com a raposa. Que história é essa de Lourdes? Eu vou te contar. A Rádio Nacional apresentou Coronga, Terçado e Coragem. Uma novela original de Amaral Gurgel.